Boas, pessoal! Daqui fala Azeite da Street. E sejam bem-vindos a uma série. Basicamente é o segundo episódio de Our Games. Hoje trago-vos um jogo pelo qual o outro foi inventado. Slender! Porque é mesmo fixe! E só assim, só mesmo para dar mais pica, se jogar isto às escuras no meu quarto. Não sei porquê, não me perguntem. Mas sou masoquista, o que é que sabe fazer? Ok, então isto é assim. Vamos de luz apagada. Porque assim se ela aparecer, eu dou um peido. E eu detesto isto. Se eu não falar muito no jogo, talvez seja porque eu estou bastante borrado a jogar isto, que eu detesto jogos de terror, como já vos disse no outro episódio. E ainda por cima estou a jogar às escuras no meu quarto, é de noite. E eu. Ah, uma cadeira, shit. Eu detesto a casa de banho. O que é que eu vim aqui primeiro? Vejam lá, pessoal. Eu não. Digamos que o Slender mesmo, o Slender Nord. Eu nem sei, eu já nem sequer conheço a casa de banho. Oh shit. Alguém até falou o Slender. Ejaculou-se na casa de banho. Digamos que. Eu raramente joguei este jogo. Primeiro por causa. Oh shit. Primeiro por causa da parte da casa de banho, que eu detesto esta parte. Os pretos, as curvas são mesmo pequeninas, meu. Detesto. E também porque eu não gosto nada deste Slender. Nem deste, nem do Arrival, nem o da Haunt. Porque são realistas demais. Oh shit. Can't run. Oh shit. Tenho medo. Desce daqui rápido, não gosto nada disto. Oh. Slender, amigo, abaixo da rua. Oh, tua página não. Estou cheio de medo de olhar para trás. Vou olhar para trás, não tem nada. Não quero. Porque é que eu joguei isto? Pessoal, isto é assim, se eu neste episódio me assustar bué, não jogo mais. Não trago mais jogos de terror para o canal. Porque eu detesto jogar isto. Ainda por cima é bué tarde. Eu estou aqui sozinho. E andam. Cabeça de preservativo atrás de mim. Da por cima tem ali aquele fucking candeeiro ali no cantinho. Aquele ali. Parece mesmo. Pouco de nada, vemos. Como eu vos disse, pessoal, eu não jogo. Raramente joguei este jogo, por isso é muito fácil. Onde é que eu estou? Que torna isto ainda mais assustador. Tenho uma dúvida, por favor escrevam depois nos comentários, talvez. Noutros jogos que eu já joguei, quando se apanhas 8 páginas, tem-se tipo um sítio para tipo fugir, não é? Acho eu que neste jogo também é igual, certo? Neste jogo, onde é que é basicamente o ponto de fuga? Sei que no sanatório é o elevador e essas cenas, mas este jogo é onde, pá. Eu aqui neste jogo não faço ideia. Vou buscar-me nos comentários. Para casa. Da próxima vez que jogar isto. A seguir chegar às 8 páginas. Eu desconfio bastante. Ah, shit.
Ah, terceira página. É agora que isto vai começar a piorar. Já sei. Olá. Precisamente está tipo aí a ver o vídeo. Fogo, este gajo é um rato. Uma dica de caraca. Sim, pessoal, só tem algum problema. Que hoje eu estou na casa de banho outra vez. What? Como é que eu me parar aqui? Eu tenho que ser sincero, aqui algum tempo mexer-se no meu lado, pá. Reveal yourself. Eu acho que vou apanhar ali a página dos barris. Caso pessoal, eu acho que vamos conseguir. Ele ainda não apareceu nenhuma via. Isso é mal. Esta aqui. Esta zona consegue ser a parte que eu menos detesto no slime. Consegue ser a parte mais aberta. Aberta. Do mapa. É que tipo jogar Slender em espaços fechados. Espaços fechados no jogo, atenção. Não é tipo quartos nem nada disso. Não vou jogar Slender no meio de um jardim. No meio da noite. E isso ainda torna mais assustador o jogo. Senhor Slender. Está atrás de mim, tenho quase certeza, mas eu não vou olhar para trás. Como é que anda a página? É tipo neste jogo, não é como nos outros que as páginas estão sempre no mesmo sítio, tipo sanatório, isso. Não, aqui elas têm uma zona e depois spawnam basicamente. Em partes diferentes. Oh não, aquela cita não. As pedras. Nunca vim aqui, pá. Nunca. O que é nunca? Eu nunca consegui chegar a esta parte do jogo. Oh, página. Foge. E pronto, fiz ação. Porque não podia haver simplesmente uma parte em que encontravas um alicate, cortavas as redes e ias-te embora. Tens de ficar aqui até encontrar as páginas. Mas porquê as páginas? Porque temos de encontrar páginas onde não gajo atrás de nós. Nós temos de encontrar folhas de papel. O que é que isso é? O que é que isso serve? Para que é que isso serve? Porquê que nós temos de apanhar folhas de papel? Ok, agora esta zona eu nunca tinha vindo. Ah! Oh, mais uma página. Oh meu Deus. Foge. Foge, vou matar aqui, eu já sei. Ok, eu estou a ter boa sorte com o gajo. O gajo ainda não apareceu nenhuma vez hoje. Deixa-me ser capaz, isto é o meu recorde. Isto é o meu recorde. Isto foi estranho. É porque eu estou às escuras no quarto e a minha câmera de PC não é assim tão boa e a minha única fonte de luz é o ecrã do PC. Por isso não se queixe. Por cima, eu não consigo arranjar nenhum programa de jeito para gravar webcam. Ou digam aí nos comentários aí, se souberem assim algum programa. Eu tento gravar com webcam e não consigo arranjar assim nenhum programa que seja assim grande cena.
shit! Não, não, não! Ah, gay! Está. Está ali! Ah! Ah! Não! Não quero! Olha, pega! Olha. Olha para trás. Shit! Está ali o filho! Aquele. Agora que espino é grande. Foda-se! Pá, estou-me a começar a passar com este gajo. Estou a ficar forte deste gajo. Ah, não! Por cima este são, meu! Este são! Não gosto deste são. Este som é que é medo. SOS, ajuda. Foi código Morse. Pronto, já vim outra vez dar aqui, mas eu não quero estar aqui. Eu tenho medo. Estranho, eu hoje ainda não consegui encontrar. Pronto, coisa mais segura quando se não tem metro atrás, não é vir. Se assim, eu vou fechar os olhos. Não estava ali para não. Não! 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 Não!